That's all we can tell next to me. Good work. The biohazard container has been located. Insertion in 10 seconds. 5 seconds. Proceed to the biohazard container and secure it. Vigilantly. We're proceeding. Okay, proceed to the biohazard. Vigilantly. Don't you want to? Entra. Tá a janela aberta. O gajo já está a rushar. Nice. Vamos lá upstairs. Passa lá, vamos partir já. Stay back. Good job, upstairs. One op 4 remaining. Op 4 neutralized. Mission successful. Stop. So much fast. I can't see any. Eu nem vi ninguém. Ninguém. Tive quase a ver o Manabi. E meter? Chill, ainda por cima. Eco, eco. Essa live, essa live. Vamos abrir a relação. Oh, wow. Secure the room. We need to protect the biohazard container. Op 4 located the biohazard container. One of them for search, please. Secure the wall! Protect the biohazard container at all costs. Cutting needles. Tive tempo para esperar para o gajo parar-se. Edge.
probably do alt-set pull. All upstairs. The video crash. Hey go. Hey bon est arrivé plus tard pour l'insane. Cada vez gosto mais desse saco. A pena é ser 3 de arma, a bué do lento. É, ela é lento. A bué do lento. A arma é fixe, gosto da arma. É, a arma é lento. Locate the biohazard container. Deve ser na cozinha. Olá, isso aí. Well done. Biohazard container located. Biohazard container located. Proceed to its location. I have no idea. I can't hear shit. Swapping mag! I can't see him. Open this, Starmite, open this. Starmite, come on. Open this. Some serious drywall work coming up. This is my guess, man. Okay.
Como é que esse gajo me mata que eu estou com shit? What the fuck? Onde é que ele está? Está no conto, mano. Lá embaixo. Sim. Fala dentro do objetivo. Ah. Ah, não ia com boas. Ah. Estúpido. Isso, 15 seconds left. Hostile active. Securing the container. Cease securing dentro the container. Do comboio. Tá um dentro do comboio. Ah. One friendly operator remaining. All friendlies have been eliminated. Oh, azar. Se eu soubesse ficar ali. Levei tanto tempo em... Eu perdi tanto tempo em... Vamos cozinha, né? Alguém que leve o rug. Bem lixado. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Trouxemos fio, mano. More reinforced! Officers located the biohazard container. All reinforcements in the back! Lá em cima, insertion. Op 4 drone has located the biohazard container. What a drag. Your guy can handle this. Aqui alguém. É a Xanxu. Scanning. Caralho, como é que tu estás me vendo se eu tinha invisível para ler? Protect another door. Onde é que ele está, Sarai? Está na janela da fora. Qual janela? Depois disso, como é que eu ia dizer? Onde é aquela cena de servir? Onde é aquela cena de servir? Bom, o bom. Elevantra. Já entra. Está aqui. Está aqui um no talho. One out four remaining. O que falta é o que está a velhar, velho. O que está a identificar o que está a velhar.
Deixa eu ver. Ai. Tá onde aqui, Saraiva? Sim, Aldo, sim, ele tá outro aí. Mas eu acho que ele já tá lá fora. Deixa eu ver. Op 4 eliminated. Mission successful. Já. Olha o que eu disse o fio. You need to locate the biohazard container. Kitchen clear. Upstairs. Before insertion. 5 seconds. Location of biohazard container unknown. Clear to engage. Biohazard container has been located. Olha, uma caveira estava por aí. Drone ready. Acho que cá, por favor, isso. Tu viste? Já matou esta caveira, foi ela? Não, não, não. Open this, open this. Será? Alma, alma, você. Hostile, third floor. No, no, no. Charge in position. Vou mover ali uma cheia de...